Seja bem-vindo ao canal Márcio Batista, o missionário, caminhoneiro, hein? Aí o pessoal pergunta assim, aí, você trabalha com o quê? Eu não trabalho, eu faço aquilo que eu gosto. O que você gosta? Dirigir caminhão. Tô na estrada, Aginal Pinheiro aí, ó. Domingão, trânsito leve. Já estamos indo para casa, graças a Deus. Mais uma entrega concluída, com sucesso. Cliente satisfeito e eu feliz também. Olha os prédios aí da Marginal Pinheiro aí, ó. Aqui na cidade de Jardim, né? Aqui é outro nível. Vambora! Bora pra casa! Você que não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa o seu like, seu joinha. Não paga nada pra se inscrever, é só se inscrever e deixar um joinha pra nós. Direto da Marginal Pinheiro, São Paulo, domingão. Só alegria. Só tem prédio bonito aqui. Aqui lá na frente, ó. É chique demais. Salve alegria, galera! Deus está conosco, a vitória é nossa! Graças a Deus! Só agradecer o Papai do Céu, que Ele é maravilhoso! Só Ele pode fazer essas coisas! Aqui nós vamos devagarzinho, que é 60 por hora, caminhão. Nós vamos nas manhas aqui, 50, 55 por hora. Daqui a pouco nós pegamos Bandeirantes, aqui do interior. Vai lá para a região de Campinas, e é só alegria. A alegria do Senhor é nossa força. Um abraço para todo mundo. Seja bem-vindo ao nosso canal Márcio Batista, o missionário. Você que já está inscrito, você que é novo, você que está chegando agora, que vai se inscrever, já se inscreveu. Forte abraço, companheiro, companheira.